Gente, a terça-feira está com mais de 800 oportunidades de trabalho para quem mora em Rio Preto, viu? A Joyce Cremonese está de volta, vai falar sobre essas vagas com a gente. Joyce, em quais áreas aí de destaque são essas oportunidades? Pois é, Jéssica, são várias áreas, né? Mas a gente traz aqui aquelas com maior quantidade de vagas, como por exemplo para ajudante geral são 21 vagas, 25 vagas para atendente, 203 vagas para consultor de vendas e vendedor, 56 vagas de estágio, 15 vagas para recepcionista, 12 vagas para auxiliar de limpeza e ainda 57 vagas para motorista. Então são várias oportunidades e quem é de São José do Rio Preto que deseja aí ter acesso a essas vagas e se candidatar, é muito simples, basta fazer um cadastro no site da prefeitura pelo portal, né, riopreto.sp.gov.br/balcãoempregos. Lá você preenche todos os seus dados, tem acesso a essas e a todas as vagas, né, que são no total de 810, e ali se candidata, aí a própria empresa entra em contato e já agenda uma entrevista e quem sabe, né, nesta terça-feira aí alguém já não sai empregado. E não é só para São José do Rio Preto que tem vagas de emprego não, viu? No nosso balcão de empregos você confere as vagas de toda a região. Vamos ver. Jales tem vagas para auxiliar de açougue, auxiliar de escritório, costureira, empregada doméstica e mecânico. Em Urânia, tem oportunidades para auxiliar de vendas. Já em Santa Albertina, analista de confiabilidade automotiva, gestor de operações agrícolas e vigilante. Para mais informações sobre essas vagas, é só ligar no Pátio. O telefone é o 17-98800-7648. Existem outras vagas disponíveis em nosso portal: analista fiscal e vendedor em Lourdes, auxiliar contábil e representante comercial em Mirassol e agente de eventos em Monte Castelo. Então você, para poder conferir essas vagas, é só acessar sbtinterior.com/empregos.